começando um mês de novas histórias. Um mês de estreias especiais. Setembro tá demais na Globo. Vem aí a nossa novela. A sua nova novela das seis. Sete amigas e um detetive muito enrolado. Será que a amizade supera tudo? Você não tem culpa de nada. Tirando o fato de eu ter um caso com o homem casado, marido da Lara. A gente vai descobrir em Elas por Elas. É mais novela que você quer? Um grande sucesso no Globoplay, agora na tela da Globo. Agora a gente dá tudo da gente, menos os nossos. Nossos sonhos. Todas as flores. O desfecho dos campeonatos que deixam a gente com o coração na boca. Tem a final da Copa do Brasil, a semifinal da Libertadores e a reta final do Brasileirão Feminino. Só tem musicão, com a primeira edição do festival que já chega gigante, como São Paulo, The Town. Com uma estrela que a gente ama, Som Brasil, Sandy. E com nossa musa maior, tirando o pé do chão, o novo Pipoca da Ivete. Em setembro, vamos viver novas histórias. Aqui no Plim Plim, aqui na Globo.